senhores, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui no canal e como vocês viram aí, eu finalmente vim trazer o cuidados com o meu cabelo atualizado. Tem acho que dois vídeos já bem antigos aqui no canal, se você ainda não assistiu, vou deixar o link no box de informação aqui abaixo. Mas muita coisa mudou desde lá e aí eu vim compartilhar com vocês o que, que eu tenho feito pra cuidar do meu cabelo em casa, né? Ele tem química assim, ó, nas pontas. Vou explicar aqui pra vocês. Eu uso bastante chapinha, tanto pra alisar quanto pra fazer cachos. Eu não me aguento, então eu tenho que tomar cuidado redobrado. E aí temos várias diquinhas maravilhosas. Mas antes da gente começar, você já deixa seu joinha, que é muito importante pra mim. Se você é novo aqui no canal, já se inscreve. Claro, ativa o sininho de notificação pra você receber. E assim que o vídeo entrar no ar, nós temos vídeos novos, domingos e quartas às 18 horas. E claro, me segue lá no Instagram pra me acompanhar em tempo real e não perder todo o conteúdo maravilhoso que temos por lá também. Obviamente, como de costume, quando eu gravo esse tipo de vídeo aqui, é porque a make tá toda convertida em vídeos de dicas e tutoriais lá pro Instagram. Vou falar um pouco do meu cabelo, que muitas pessoas perguntam. Essa cor aqui da raiz é a cor natural do meu cabelo e ele não tem química, tá? Não tem nada, eu já fiz progressiva anos atrás, aquela fase louca de faculdade e trabalho, porque eu não tinha tempo, não tinha paciência, já tava esgotada, então eu só lavava o cabelo e era isso, queria que ele secasse pronto. Atualmente eu tenho tinta no meu cabelo, eu não descoloro o cabelo porque acaba danificando mais os fios e o meu cabelo pega tinta, tá? As cores, não tem como eu falar pra vocês, porque é a minha cabeleireira que faz e tonalizou, né, o tom. E cada tintura depende do tempo que você deixa no cabelo, do fundo de cor que seu cabelo tem, depende de várias coisas. Então, assim, eu vou deixar no box de informação aqui abaixo o Instagram dela, pra caso alguém queira perguntar. Mas isso é muito relativo. No mais, o que realmente funciona é você levar fotos de referência de uma pessoa que tem um fundo de pele, um fundo de cabelo parecido com o seu, e pedir pro seu cabeleireiro chegar, porque às vezes parece que é igual, aí você chega lá, a estrutura do fio é totalmente diferente. Eu sei porque ela fez no meu cabelo, são misturinhas. Dito isso, eu trato meu cabelo em casa e aí eu tento fazer coisas com o quê? A palavra deste canal é custo-benefício. Dessa vez, eu vou ser bem sincera com vocês, não tem nenhum produto de farmácia, de supermercado. Eu realmente parei de usar. Por quê? O que mais estava dando certo com o meu cabelo é a linha da L'Oréal, só que eles testam em animais. E eu comecei a usar uma linha Deodora que eu tô apaixonada e eu acho que tem um custo-benefício incrível, que é que eu vou aqui mostrar pra vocês. Eu lavo meu cabelo, eu vou na academia segunda, quarta e sexta. Então eu lavo meu cabelo segunda, quarta e sexta após a academia. É isso, três vezes na semana. E aí eu revezo entre essas três linhas. A primeira delas é essa linha aqui, que é um super favorito da Deodora, que é a linha que eu falei pra vocês que eu vi o cheiro dela na Beauty Fair, eu fiquei enlouquecida e eu comprei pra testar e realmente é muito bom. Eu tenho a linha completa, ó, o shampoo, o condicionador que já tá nas últimas, porque eu não tinha comprado o shampoo, né, gente, porque tava em falta. Agora, finalmente, eu consegui comprar o shampoo. A máscara, eu comprei a máscara com kit que vem duas ampolinhas dessa aqui, que você, é um conta-gotas, que você mistura com a máscara, tá? Vem, inclusive, ensinando, você põe 3 gotas, 5 gotas, 10 gotas, e aí, qual que é o efeito que vai estar no seu cabelo. Vou ser bem sincera, eu uso aleatório, sabe? Eu sinto, ah, vou usar essa linha aqui, meu cabelo tá normal, não vou usar as gotas. Ah, meu cabelo tá um pouco ressecado, vou usar mais gotas. Eu não levo muito ao pé da letra, mas dá muito certo. Eu super recomendo pra vocês, eu vou deixar o link. É, eu acho que tem kit, que acaba saindo mais em conta no site da Deodora, tá? E, sinceramente, é maravilhoso. Eu acho que, assim, tem um custo-benefício muito bom. O resultado no cabelo é muito melhor do que todas as linhas de mercado. E ele não é tão caro quanto vela, infinitos outros produtos. Você consegue fazer o seu cronograma bonitinho com a máscara até mudando com essas gotinhas aqui. Eu faço meio aleatório porque eu confesso que tenho um pouco de preguiça. Mas esse daqui, ó, é o que eu uso normalmente. Eu vou revezando, sabe? Eu vou sentindo a necessidade do meu cabelo. A outra linha que eu tô usando não vende no Brasil, infelizmente, gente. Mas pra quem mora aí na gringa, esses dois outros produtos não vendem aí na gringa. Vai ser a opção que eu dou pra vocês e eu gosto bastante. Que é essa linha aqui da John Frieda. Que é o famoso shampoo de maconha, né, gente? Que quem viu aí o vídeo de comprinha, se você não assistiu esse vídeo, foi muito engraçado. Porque eu já tinha usado essa linha lá na França e ele era a base de chá verde com abacate. E agora ele é a base de cannabis com avocado, né, com abacate. Então, assim, mas ele continua sendo maravilhoso. Esse produto aqui, ele hidrata muito, ele dá uma leve pesada nos fios. Então, esse aqui em particular,
eu não uso no cabelo quando eu quero fazer cacho, porque o cacho não segura muito bem. Ele dá uma leve pesada. Não é nenhuma pesada, assim, surreal, sabe? Que às vezes o cabelo fica encebado, não. Ele dá uma pesada no sentido de que ele sela bem o fio e aí o cacho não pega direito. E aí eu uso máscara. Lilia, você usa máscara todos os dias? Depende. Às vezes eu falo, ah, hoje eu não vou passar, não, tô com preguiça. E aí eu uso só o shampoo e o condicionador. E vou dar uma dica de milhões pra vocês que me leva à última linha que eu tô usando, que é esse aqui, que é de frutas vermelhas da Reline. A Reline é de uma tricologista? Não sei, é uma pessoa especialista em couro cabeludo. Eu ia olhar antes desse vídeo, mas eu acabei esquecendo o nome. Ela é maravilhosa. Eu vou deixar também no box de informação aqui abaixo o link do Instagram dela. E ela dá várias dicas maravilhosas, inclusive de diluir o shampoo. Você sempre vai diluir o seu shampoo. Então meu shampoo tá rendendo muito mais, gente, do que normalmente. Eu sempre reclamo que o shampoo acaba antes da máscara. Com essa dica de diluir o shampoo, realmente ele rende mais e ele faz mais espuma. Tem sido maravilhosa. Eu tenho feito com todos esses produtos aqui. E o que é mais maravilhoso da linha dela? Não tem condicionador. A máscara faz o papel da máscara e condicionador e você pode usar diariamente. Eu tenho essa linha aqui de frutas vermelhas, que também é muito cheirosa, é surreal. E deixa o cabelo, assim, maravilhoso. Acho que o shampoo é 100 reais. Inclusive o site tá com desconto, tá? De você, descontos progressivos. E a máscara é tipo 130, se não me engano, 130, 140. Depende um pouco aí, ó. E é maravilhoso, gente, é muito cheiroso. E é, realmente, os produtos dela são surreais. Então, assim, eles são mais caros, igual, do que esse daqui, que eu acho que não custa menos de 50 reais o shampoo, ou por volta de 40, 50 reais, não sei. Eles são um pouco mais caros, mas eles são bem mais baratos que L'Oréal Profissional, Vela, aquela linha. E pra mim ele é, assim, tão bom quanto, na minha opinião, tem dado mais certo, até melhor, no meu cabelo. Eu sugiro muito vocês testarem. Tem várias linhas, tem pra cacheados. Eu comprei esse aqui pelo cheiro e é realmente muito maravilhoso. Outro produto dela, só que esse é da minha mãe, só que vira e mexe eu vou lá e roubo e acabo usando e eu vou comprar pra mim, é dessa linha aqui também, shampoo e a máscara. Só que eu queria muito uma máscara com esse cheiro aqui do shampoo, porque isso aqui, gente, é cheiro de salão rico. Sabe quando você vai no salão de beleza, que aí lava o seu cabelo, ele sai cheirando, ele cheira 3 dias, assim, muito cheiroso, e é um cheiro de salão, de cabelo de salão, é esse cheiro aqui, que eu não sei explicar para vocês. E é maravilhoso esse shampoo, eu vou comprar até agora aqui pra mim, que ele é de hidratação, é da linha Renove. A máscara, ela tem que fazer uma máscara com esse cheiro aqui, gente, surreal. Mas eu uso esse shampoo, ele é combinado com essa máscara aqui, o tratamento. Eu não gosto do cheiro dessa máscara, vou ser bem sincera. É bem, né, não gosto. Mas quando você usa com esse shampoo, o cheiro do shampoo prevalece, glória a Deus. Mas é um muito bom, tá? Essa máscara, ela é bem de proteína, cara, eu sei que ela é super importante pra reparação do cabelo, ela é muito boa, por isso que vira e mexe, eu vou lá e roubo da minha mãe e uso no meu cabelo, tá? Esses são os kits que eu tenho. E aí eu uso revezado, segunda, quarta e sexta. Eu nunca, é raramente, viu, gente? Não me lembro na cabeça de repetir na semana, entendeu? É um segunda, quarta e sexta da minha cabeça, aleatório, lembrando que quando eu quero fazer cachos eu não uso esse daqui. Algo importante de dizer, nossa, Lilia, mas aí você usa máscara e fica com ele 30 minutos, 3 vezes na semana? Claro que não. Quando dá, eu fico mais tempo, mas normalmente eu fico no mínimo 5 minutos, gente. Se você for parar para pensar, 5 minutos nem é muita coisa enquanto você tá tomando banho, porque eu vou lavar o cabelo, passo a máscara, enquanto eu deixo a máscara agindo, normalmente eu deixo 2 músicas, gente. Toda vez que eu lavo o cabelo, essa curiosidade, eu não cronometro. Mas eu sempre gosto de escutar música tomando banho. E aí eu sempre escuto umas 2 músicas no mínimo. E aí normalmente as músicas têm o quê? Uns 3 minutos em média. Então eu deixo no mínimo 5 minutos. E aí eu vou fazendo outras coisas. Lavo o rosto, esfolio o rosto. Lavo o corpo, entendeu? Vou fazendo outras coisas por aí. E aí eu acabo deixando. E aí, como eu falei pra vocês, quando eu tô com pressa, quando eu tenho tempo contado, aí eu uso só o condicionador. Ou nesse caso aqui eu lavo e deixo o tempo que deu e enxago. É isso aí. E mesmo assim eu vejo um resultado maravilhoso. Claro que quanto mais tempo eu deixo no cabelo, melhor, mais efeito eu vejo. Mas quando não dá, é assim mesmo. Porque, gente, deixa 5 minutos, deixa 10 minutos, é melhor do que você não fazer a hidratação nunca, tá? Fica a dica. Eu sou especialista nesse caso? Não. Mas eu acho que de pouco aos poucos vai melhorando o cabelo, no meu dá super certo e eu vejo muita diferença. Outro produto que eu uso de vez em quando é esse produto aqui que eu ganhei de brinde da Oceane, que ele é bem maravilhoso. Ele tem uma proposta parecida com esse uso obrigatório aqui da Trans, que ele chama Reconstrutor Capilar. Ele é ótimo pra usar depois do shampoo, antes da máscara e do condicionador. E aí, vira e mexe, eu uso ele. E ele realmente é muito bom, tá? Ele tem
coco babaçu, manteiga de karité. E realmente eu acho que ele deixa o fio mais bonito. Ele não dá uma desmaiada no cabelo como máscara, mas eu sinto que o fio fica com um brilho mais bonito depois, sabe? Eu acho que ele fica mais forte. Ele chama reconstrutor capilar. Eu tenho dois, porque eu ganhei de brinde do Oceano. E agora vamos aos produtos que eu uso no meu cabelo, tirando essa lavagem tradicional. Dica que eu aprendi importantíssima de cabelo, que eu tenho feito e eu preciso ensinar pra vocês. Antes de ir pra academia, eu passo muito óleo. Mas assim, muito óleo. Eu charco o meu couro cabeludo de óleo pra proteger o couro cabeludo de suor, tá? Passo nos fios também, mas principalmente aqui, ó. Eu chego lá, gente, na academia, parecendo que eu não lavo meu cabelo há um mês. Mas é só óleo mesmo. E aí eu uso esse aqui da Avela, que eu comprei da viagem. E esse daqui eu confesso que eu tenho dó, que é da mesma linha da Renata Fraga, da mesma linha, ó, de frutas vermelhas. Ele é maravilhoso. Óleo de framboesa e ômega. E ele dá pra usar no corpo também, e eu uso de vez em quando, mas assim, eu tento economizar porque ele é muito maravilhoso. E esse daqui é o olhinho que eu tenho mais usado nas pontas do cabelo, depois de lavar, secar, essas coisas, sabe? Ele é muito cheiroso. Eu agito ele, só que assim, normalmente eu não gosto muito de óleo assim, pra não pesar os fios. Aí eu passo um pump assim no cabelo, mas eu vou reaplicando, tem essa vantagem, tá? Aí eu aplico agora um pouco, aí da próxima vez que eu vou sair, eu vou lá e aplico mais um pouco, e aí eu vou hidratando o cabelo. Ele é maravilhoso, ele é muito cheiroso e nenhum desses dois pesa o fio, tá? Mas esse aqui é muito cheiroso, mas esse aqui ele é surreal. Eu amo. Outra coisa que eu tenho que fazer mais, que eu só fiz duas vezes e eu preciso fazer, é aplicar esse produto aqui, ó, que ele é um tônico fortalecedor profissional. Que ele é pra ajudar a crescer cabelo, foi o que minha mãe me disse, porque eu não vi, tem no Instagram dela ensinando e eu ainda não vi. E aí eu aplico nessas minhas entradinhas aqui, um dia antes de eu lavar o cabelo, sabe? Aí eu passo aqui e faço umas massagens no couro cabeludo. Dica que eu aprendi pra vocês, com a Renata Fraga. Grátis, você fazer massagem no couro cabeludo, principalmente quando você aplica esses olhinhos, é assim, ó, não é esfregar não. Você vai pegar a pele e fazer assim, ó, tá vendo? Você vai sentir a sua pele, assim, o seu crânio, sei lá. A pele aqui do couro cabeludo, você vai sentir ela movendo, tá vendo? E aí você vai fazendo isso. Faz diferença? Não faz? Não sei, mas eu tô fazendo, porque ela deu dica, ela entende das coisas. Então, assim, eu faço toda vez que eu aplico esses olhinhos aqui, encharco antes de ir pra academia. E aí, depois que eu lavo o cabelo, eu sempre... Gente, sempre, mesmo quando eu não vou secar o cabelo, que é quase nunca, eu uso leave-ins. Gente, outro produto da Renata Fraga, que se vocês forem comprar qualquer coisa, compra esse cabelos ao vento aqui. Que ele é um leave-in maravilhoso, ele também é muito cheiroso, tem uma fragrância diferente, mas combina, tá, com os outros, né, aquela coisa que briga não. E ele é o melhor leave-in ever, maravilhoso. Eu tô acabando com o uso obrigatório, porque eu tenho ele, tá? Então, ou eu uso o uso obrigatório, ou eu uso cabelos ao vento, ou eu uso esse daqui. Na verdade, eu tenho usado muito esses dois juntos aqui, porque esse daqui é um protetor térmico babado. Esse aqui dela, ela fala que tem proteção térmica também muito boa, então eu não misturo não. Mas esse daqui, ó, proteção térmica, até 230 graus. Então eu uso bastante ele. Infelizmente, gente, comprei lá fora. Aleatório, né? Mas sempre uso protetor térmico. Com o cabelo molhado ainda mesmo, úmido, eu já aplico. Vou revezando também. Normalmente, quando eu uso a linha da Renata Fraga ou essa aqui da Siage, eu uso esse, porque eu acho que o cheiro combina super e casa e fica mais cheiroso ainda. E aí, quando eu uso esse daqui, entendeu? Outra coisa também que eu uso, shampoo a seco. Pra quando meu cabelo tá oleoso, não dá tempo de lavar, às vezes eu quero dar um volumezinho na raiz, eu acabo aplicando ele. Batiste agora voltou para o Brasil, graças a Deus, porque os shampoos a seco deles... Realmente, gente, eu vi que o preço tá um pouco mais caro, tá? Não vou falar que tá barato, não. Mas é o que tem, meus amores, é melhor do que não ter, porque o deles realmente, eles sabem fazer shampoo a seco. É diferenciado, vale, vale. E rende bastante, né? Você tem que saber usar. Eu uso, às vezes, assim, pra deixar a raiz mais solta, sabe? Mesmo quando o cabelo tá limpo. Isso aí, eu tenho esse produto aqui que eu uso pra viagem, que eu ganhei de brinde do Jack Janine, que é luminosidade para cabelos opacos. Aí eu uso mais em viagem, confesso que ele fica aqui pra eu usar em viagem, porque ele é tão pequenininho, eu tenho preguiça de levar coisa grande, vocês sabem. E tem esse spray aqui que não é muito bom, mas eu vou usar ele até o fim, ele já deve estar vencido, porque eu comprei ele na Alemanha, mas foda-se, eu continuo usando. Mas eu quase não uso spray no meu cabelo. De verdade, porque os cachos pegam. Por isso que ele fica aqui, ó.
pra quando eu preciso, porque os bons mesmo eu deixo lá pra atendimento, que agora eu faço penteados também. E outra dica também que eu vou dar pra vocês, que eu senti diferença no meu cabelo. Tem alguma lógica por trás disso? Eu sou especialista no assunto, não. Mas é usar a Tangle Teaser. Mas agora, gente, a Rica tem várias marcas fazendo essas escovas que é igualzinho, tá? O importante é esse fio aqui ser macio, esse cabo aqui, e não ter aquela bolota na frente, sabe? Pra pentear o cabelo. Eu vi muita diferença, eu não uso mais aquelas escovas tradicionais no meu cabelo e assim, olha isso, gente. Vocês estão vendo? E olha que meu cabelo, eu jogo ele pra lá, jogo pra cá, faço foto, adoro um vento. Fica muito macio e muito saudável, assim, eu vejo muita diferença no meu cabelo. É claro que se você descolore o cabelo, quanto mais química você tiver, mais cuidado você vai precisar. Então eu te sugiro ir lá no Instagram da Renata Fraga, porque ela tem expertise pra falar. E eu não, tô falando da minha cabeça aqui, o que dá certo no meu cabelo, porque eu sou uma pessoa que gosto muito de testar, sabe? Eu já testei várias combinações até eu ver o que, dá mais certo pra mim. No mais é isso, meus amores, eu espero muito que eu tenha ajudado vocês. Eu sei que é aquele tipo de vídeo que o intuito é aquela dica de amiga, sinceridade, né? Mas eu gosto de ver esses tipos de vídeo porque às vezes é um produto ou outro, uma dica ou outra, igual a dica do couro cabeludo, de diluir shampoo. Eu achei maravilhosa, eu espero que vocês... Tenta aí, começa a testar aí. Eu sei que de vez em quando dá preguiça, mas faz total diferença na saúde do meu cabelo. Ele tem durado mais tempo sem lavar, às vezes assim... Normalmente eu sempre lavo nesses dias, mas às vezes é uma viagem, algum imprevisto, como meu pai estava internado há um mês atrás, assim... Acaba acontecendo coisas e eu sinto que as pontas principalmente têm ficado menos ressecadas, sabe? Com brilho bem bonito. Deixa aqui nos comentários abaixo se você ainda gosta desse tipo de vídeo. Eu acabei gravando porque vira e mexe alguém me pergunta lá na caixinha de perguntas, lá no Instagram, e aqui dá pra eu explicar e mostrar tudo em detalhes pra vocês. E quais são os seus cuidados com o cabelo, se você tem alguma dica legal ou algum produto maravilhoso pra compartilhar com a gente, comenta aqui. Um beijo e até o próximo vídeo.